rapaziada, tô aqui para encerrar o vídeo. Eu ia fazer um vlog e tal. Os planos iniciais era: vou pro parque, vou correr e lá eu falo algumas coisinhas e tal. Só que tava muito escuro a hora que eu cheguei bem cedo e tal. E aí quando eu dei duas voltas lá, e aí ficou mais claro, só que aí eu já tava sem fôlego. É bacana, é bem melhor. Eu tô fazendo, eu tenho uma esteira aqui, minha mãe me arrumou uma esteira. Eu tô fazendo a caminhada aqui dentro, mas fazer a caminhada fora é muito mais complicado, é muito mais cansativo. Mas é mais legal, porque você tem toda uma liberdade de espaço e tal. Aqui eu não tenho muito espaço, mas dá pra me fazer caminhada, dá pra me dar um trotezinho. Mas lá dá pra você correr mesmo, pegar um pique. É mais pesado porque tem subida, tem descida. Então é um pouquinho mais agressivo, mas querendo ou não, chega a ser um pouquinho mais gostoso. E eu vou começar a ter essa prática de fazer de manhã lá e à noite fazer aqui em casa. É isso, foco, bora perder a pança. E espero que vocês tenham curtido o vídeo, um pouquinho mais diferentinho. Eu queria ter gravado coisas pra vocês lá, mas eu tava conversando bastante com meu padrasto e tal, tirando um tempo mais pra trocar uma ideia. E ele me ensinando várias coisas, várias técnicas de correr. Uma coisa que eu não sabia, que você não pode correr igual mongoloide, tipo com a mão no bolso, até porque você pode cair, bater e quebrar o dente. Mas eu tava correndo uma hora lá que eu tava com muito frio, coloquei a mão dentro do agasalho, e aí isso faz com que você canse mais. Ele me explicou certinho lá, porque quando você corre com os braços assim, você meio que tá cortando o vento. Não é algo tão agressivo assim, tipo, o cara colocou a mão no bolso e não consegue andar mais. Mas faz um pouco de sentido até. Então, é isso. Espero que vocês tenham curtido. Um videozinho bônus aí pra vocês. E é isso. Beijo. Fui!